E aí, pessoal, então, eu acho que o clima anda meio tenso por causa desse negócio da nossa amiga Dilma, né? A gente tá esquecendo de relaxar um pouco. Vamos fazer um videozinho agora com um clipe, quem sabe isso ajude um pouco para todos aqueles colegas que a gente tanto admira e gosta. Vamos lá. Mais um corno que abriu esse vídeo. Você é um corno que abriu esse vídeo. Mais um corno que abriu este vídeo. Você é mais um corno que abriu este vídeo. Mais um corno que abriu este vídeo. Você é um corno